O evento aconteceu no sábado na Praça Esportiva Vitório Vicente Vieiro, no bairro Anchieta, em Pato Branco. A gente fica muito feliz de poder propor esse momento de cultura, de arte, né? O Departamento de Cultura busca, dentro de uma ideia de calendário, aí, fazer com que esses eventos aconteçam, até para a gente poder mapear artistas, poder mapear em que momento que a nossa cultura está, para poder trazer eles para esses eventos aqui. Esta foi a segunda edição do Circuito Parque Musical. A grande preocupação do município é também trazer atrações que possam reunir a família, né? E a proposta do Circuito Parque Musical desde a primeira edição foi essa. Foi um sucesso essa primeira edição e a gente vinha há tempo já planejando esse segundo evento com uma estrutura maior para poder comportar, enfim, mais pessoas e também ter atrações com uma maior qualidade de entrega, tanto da parte musical, estrutural. E o Departamento de Comunicação, junto com a cultura e o meio ambiente, enfim, trabalhou muito para que tudo isso pudesse acontecer. Teve orientação sobre sustentabilidade. Nós cuidamos sempre da geração dos resíduos, né? Como um evento voltado para a sustentabilidade, mas isso tem que ser replicado em todos os eventos da nossa cidade. Que isso sirva de inspiração, né, para os organizadores. Todo esse material coletado no evento, ele vai ser disposto aqui nas nossas containers provisórios e posteriormente a gente encaminha para a cooperativa de reciclagem, que faz toda a triagem desse material e para poder, inclusive, destinar corretamente no meio ambiente e também fazer o uso como uma fonte de renda para esse pessoal que é assistido também pela Prefeitura Municipal. Muita música. Cometi erros infantis, porque estava com o coração transbordando alegria. O Circuito Parque Musical foi mais uma oportunidade que cada artista teve para apresentar à sociedade o seu trabalho. É uma porta que se abre, né? E é interessante porque todo artista ele precisa ser visto, visualizado pelo público, né? E essa é uma das boas e grandes oportunidades. A sua arte. Ouvi você falando que ia jogar basquete, que história é essa? Não, não, não conta pro pessoal, mas eu sou muito ruim no basquete. E eu queria só atrapalhar o pessoal ali só. Já foi lá? Ainda não. Daqui a pouco? Talvez. Posso ser que vou ou não. Eu vi você falando pro meu cinegrafista aqui que você queria mexer na câmera dele. Não, não sei de nada dessa história, em mexer o negócio, mexer em botõezinhos que tem ali do lado. Eu ouvi você falando que ia. Foi um equívoco da minha parte. Não gosto de mexer em nada. Podem ficar tranquilo. Então mostra a sua arte aí pra nós. Claro. Legal.